Gente, agora antes da próxima música, queria apresentar o André, acho que todo mundo conhece, mas... Queria agradecer a escola por esse espaço, queria agradecer a Silvinha, minha professora, queria agradecer o André, queria agradecer o Rodolfo, que me emprestou o violão, queria agradecer o Felipe, que me emprestou o teclado, e queria agradecer a presença de todos vocês aqui, de desculpa pelos aninhos e tudo mais. Então vamos fazer a última música. Nossa, que chama Back on Track. Away.